difícil. Thank you.
Saúde! Acho que a mãe tá direto, tá ali, né? É? A gente esquece muito o celular em casa, tá? Ela esqueceu de abrir o celular. Boa, né? Abrir o cinema nesse momento, graças a Deus. Aí, ó, chique, ó. Não, de shopping. Não, de rua ou de shopping? Shopping. Ela falou que é um shopping novo, abaixo da rua Tereza lá. São salvas, né? Seis salas em Petrópolis. Tem no Brasil inteiro, eles têm uns 50 salas no Brasil. Não, aí pega cidades menores, né? Porque as cidades grandes já estão todas loteadas, né? Ele pega cidades médias. O quê? Não, não fui. O Pedro que foi. Pedro. Depois eu mostro. Thank you.
que o Pedro Oliveira vai fazer 80 anos ano que vem. E vai ser a festa lá na antiga casa.